a McFarland. Mira la barrera, golpea a Neymar. ¡Golazo! ¡Golazo, golazo, golazo, golazo! Já tá dentro da grande área, fez o corte, pé esquerdo, lá vem a batida, mais um toque, gol! A proteção do Paulinho, a bola chega bem, chega no Daniel, Fred tá na área, cruzamento não chegou pra ele, Neymar, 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 gol! Botou o pé, travou e tomou. Juan com Neymar, vem no meio. Bolatti foi driblado. Neymar escapou, pintou mais um na área, vai fazer um golaço, bateu. Vai entrando, é gol. Olha a arrancada do Neymar, entra na área de novo, passou pelo marcador que é o Júnior César, bateu. Gol. Neymar, facilidade do Neymar, vai levitando o jogador do Santos. Aí o Neymar protegeu, fez o drible, que lance do Neymar!